Vamos receber com muito carinho Renata Ruiz. Pode ficar sentadinha. Bem-vinda, Rê. Obrigada, Claudinha. Como tudo tem bem? Passado? Tudo bem. Menina, você viu como o estúdio tá? Tá lindo, perfumado, cheiroso, né? Tá uma delícia. Sala demais. Nossa, é uma delícia. Os produtos do Peter são demais. Eu adoro. Ele, já que ele não tá aqui, eu vou falar. Porque tá lá na maquiagem. É, tudo vaidoso. Pra mim, não tem ninguém no Brasil. Ele é imbatível. Não tem mesmo. Ele até fizemos duas matérias com ele, que tá lá na Burda. Quem quiser acessar, tá no nosso site. Ah, tem matéria? Isso, tem duas matérias com ele. Uma ele dando dicas de aromas, de perfumes pro seu ateliê. Então tá lá no nosso site. Burdestyle.com.br. Tá ali, ó. É, então tem a gente é muito fã do trabalho dele. Agora hoje eu vou receber a Natália Santana e ela vai ensinar a gente a fazer um vestido tubinho que porventura recebeu o nome de uma atriz que eu acho que é sua cara, você é a cara dela. É, Sofia Loren. Você é mais jovem. Ela mais jovem. Não você, Loura, ela mais jovem. Chama-se Sofia Loren. Sim, isso. É que esse editorial, é um editorial plus size, ele tem uma pegada, é uma inspiração nas divas italianas. Do cinema italiano. Então, a Sofia Loren é a melhor que representa o do cinema italiano. Tem a Monica Bellucci. Então, a gente fez esse editorial inspirado nelas. Tem que ser longilínea. É, tem que ser, né, não longilínea, curvilínea. Curvilínea? Isso. Esse vestido é para quem tem curvas. Então, tem um quadril, tem cinturinha. Para você ficar linda. Sabe o que é engraçado no ser humano? Eu também sou assim. A gente não gosta de receber elogio, fica tudo sem graça. Ela ia falar dela, curvilínea, como ela. E você é curvilínea. Eu sou curvilínea. Tem que falar, eu sou curvilínea. Eu sou. Você é curvilínea. Eu sou. Eles falam mulher plus size, mas a gente, eu prefiro denominação como curvilíneas. As mulheres são maiores, são mais... Mulher brasileira. Exatamente. Em primeiro lugar. Exatamente. Até já. Até já. Então vamos embora. Para Natália Santana, que eu começo a olhar o monitor, eu tenho um reloginho que fica acoplado não. Ele fica aparecendo assim no monitor que eu tenho aqui no estúdio, né, Natália? Aí quando eu começo a olhar as horas, eu... Gente, como o tempo passa. O tempo passa rápido. Natália Santana, bem-vinda. Obrigada. Tem coisa diferente aí no cabelo? Tem. A morenonça? Agora eu fiquei morena. Bonita. Olha. Então a gente vai aprender a partir desse momento o tubinho Sofia Loren. Fácil, médio, adiantado? É médio. Tem umas partes que são um pouquinho mais... Tem que ter mais detalhe, né? Em algumas partes, mas passando do busto, o restante todo mundo vai conseguir fazer tranquilo. Tudo com você, tá bom? Então, nós vamos começar pelo busto, tá? Essa aqui é a parte de fora do busto, que é a que fica com o nozinho. Então, a primeira etapa, que é muito importante, principalmente nessa parte da peça, é o corte, tá? Lá no mapa da modelagem da Burda, vai mostrar que tem que ser cortado no viés. Então, você tem que seguir exatamente o fio da peça que tá ali no mapa, tá? Então, eu cortei. Aí eu vim aqui, fiz uma costura com um ponto largo, tá? Pra poder franzir. Aí a gente vai franzir. No caso, o tamanho que eu utilizei foi o 44. Então, tem uma medida determinada, que nós... É 16,5, né? Pra deixar esse franzido. E aí depende do tamanho que a pessoa vai fazendo, tem informação da medida que ela precisa deixar. Feito isso, pode franzir os dois lados e você vai dar o pique, tá? O pique tem que ser exatamente do tamanho da costura que você vai usar. Então, aqui eu coloquei 1 centímetro de costura, então eu dei o pique de 1 centímetro, tá? Feito isso, nós vamos costurar essa parte que nós franzimos na parte inferior. Então, começando pelo lado do direito, tá? Então, deixa eu colocar do avesso para vocês enxergarem. Vai ter que vir, ó, começa a costurar aqui. Dá retrocesso, começa a costurar. A linha que você usou para franzir, ela vai ficar por dentro da costura, tá? Não precisa tirar porque ela vai... Esse vestido, ele é todo forrado, então não tem necessidade da gente estar tirando essa linha, tá? Feito isso, vai vir aqui e vai fazer a parte de baixo. Só que você não vai fazer essa parte de baixo e continuar a outra. Por quê? Você tem que parar aqui, porque você vai trazer agora essa partezinha para ser costurada aonde você parou.
deste lado. Então, ó, eu tenho o pique, certo? Eu vou encaixar o pique certinho na minha costura, ó, que eu fiz, que eu parei ali. E aí sim você vai continuar a sua costura até o outro lado. Então dá retrocesso e vem costurando até chegar na outra parte, tá? Okay. Aqui o detalhe é que o pique ele tem que encaixar certinho aonde você deu o retrocesso, tá bom? Tá. Essa é a partezinha mais complicadinha, que tem que tomar um pouco de cuidado. Aí o objetivo é ele ficar desta forma. Então ele vai dar uma torcida, tá vendo? Bonito. Uhum. Aí com esse detalhe aqui que nós vamos, que vai ser o detalhe da peça, né, que nós vamos trabalhar. Feita a parte do busto, nós vamos costurar a lateral. Costurou a lateral, abre a costura, né, dos dois lados. E nós vamos começar a preparar o busto do forro, tá? Me aguarde aí. Posso? Antes da gente começar a preparar. Olha, esse modelo está na burda do mês de março, né, Rê? Maravilhoso. Porque isso que é bacana, a burda que a gente encontra é nas bancas, né, de todo o Brasil. Se você não encontrar, entre, por gentileza, em contato com o site burdastyle.com.br e faça assinatura também. Você vai encontrar em 5 tamanhos, aquilo que eu sempre falo aqui no Vida. Em cada edição da burda, a gente encontra pelo menos 50 modelos variados de roupas diversas, vestidos, camisas, dependendo da época do ano, tem shortinho, casacos, casacos mais pesados, casacos de outono. Isso que é bacana. E em 5 tamanhos, gente. E sempre tem também dicas para criançada e moda plus size. É uma revista completa. É aquilo que eu falo com propriedade, com a boca cheia. É a melhor revista de moldes do mundo. Os piques tudo marcadinho, a gente bate o olho nos moldes, você enxerga super bem o seu tamanho, a sua numeração. Você tem que aumentar, tem que diminuir. Um absurdo, um escândalo de competência. Para a gente assinar, quer assinar por um ano, 12 meses? Sabe quanto você vai pagar? 7 parcelas de R$ 24,00. Se quiser prolongar a assinatura por 2 anos, equivalente a 24 meses, você vai pagar 12 parcelas de R$ 25,00. Parcelas que serão revertidas em muito conhecimento quando a gente fala no que tem de melhor em costura no mundo, não é nem só no Brasil. Para assinar, vou te dar duas opções. Ligar no 0 operadora 11 3512-9492, 3512-9492, ou através do site, que é o nome do quadro, www.burdanatv.com.br. E aquilo que a Renatinha fala sempre, olha, quando você se torna um assinante, você tem acesso a vídeos exclusivos só para os assinantes. Afinal de contas, assinante tem que ser, tem que ter um mimo, né? É, tem que ter um carinho, tem que ter um carinho especial. Não é? A gente sempre tem. Bom, ainda bem que a Rê tá aqui, que ela sempre faz perguntas bem pertinentes, já que ela tá costurando também. Uhum. Mas nós paramos na parte do busto, né, Natália? Isso, na parte do forro. Então, essa parte do busto aqui é referente ao forro da peça, tá? Nós vamos costurar essa parte menor, com essa parte que parece um triângulo, tá? Abre a costura, faz uns piques, abre a costura. E depois você vai costurar com o triângulo maior a parte que você abriu a costura. A intenção é ficar desse jeito que já tá no formatinho do bojo, tá? Feito isso, nós vamos costurar esses bojos que nós fizemos na parte inferior aqui da parte do busto, tá? Costurou? Muito importante, vai dar uns piques para você conseguir ter uma mobilidade nessa curva, tá? Mesma coisa que nós fizemos no tecido principal, vai costurar a lateral e abrir a costura. Dos dois lados, tá? Do direito e do esquerdo. A próxima etapa será preparar a parte de baixo, tá? Então, esse é o tecido principal. Então, vocês vão costurar com a linha soltinha e o ponto maior até o pique, tá? Lá no molde tem os piques marcando até onde você tem que fazer esse franzido. E você vai franzir deixando do tamanho determinado que tá também especificado na revista, tá? Uhum. Vai fazer isso no traseiro e no dianteiro do tecido principal. Vai costurar a lateral. Certo?
Então, o objetivo é ela ficar desta forma. Muito importante, nesse caso aqui do franzido, você não vai abrir a costura até o final. O que, que você pode fazer? Você pode abrir a costura até onde não tá franzido e aqui deixa o tecido como ele está. Não pode abrir a costura, senão você vinca esse franzido e a intenção é ele ficar natural, né? Feita a parte de baixo, a parte de baixo do forro, tá? Essa que nós franzimos é do tecido principal. Do forro, a única coisa que nós temos que nos atentar é a preparação da pence. Então, vocês vão lá, vai marcar a pence. Essa pence é um pouco diferenciada porque ela tem uma curva aqui no meio, ela não é reta, tá? Então, o ideal é fazer um gabarito, vem, risca e depois vem costurando em cima da pence. Isso você vai fazer no forro na parte do dianteiro e do traseiro também, tá? Agora é unir a saia com a frente, a parte da saia do vestido com a parte superior do vestido, tanto o forro e tanto o tecido principal, e ele vai ficar desse jeito. Os dois, o forro e o principal, eles têm que ter esse mesmo formato, tá? Esse aqui é a união do forro que eu fiz para vocês identificarem. Aí abre a costura, né? Tudo bonitinho. Depois que você uniu, é a preparação do zíper invisível. Acredito eu que as nossas telespectadoras, né, elas já estão bem acostumadas com o zíper invisível que nós já apresentamos várias vezes aqui durante a Burda na TV, né? Então, você vai posicionar, costurar o zíper invisível, só que o único detalhe é que nesse vestido nós temos o forro. Para posicionar o forro, vocês vão fazer como se fosse um sanduíche do zíper. Então, vocês vão colocar tecido principal, zíper e forro. O objetivo é ele ficar dessa forma no avesso, tá? Então, se você costurou, fez o sanduíche, costurou e não ficou dessa forma, alguma coisa saiu errada, aí é melhor a gente desmanchar e tentar novamente, okay, tá? Coloquei o zíper, aqui vai ter a parte da saia, né? Nós vamos costurar agora unindo o forro com o tecido principal. Só a parte do busto, tá? Aqui vai ter a saia, ela vai ficar livre. Ela já vai ter sido unida com o zíper. Então, vai vir, ó, costurando, faz o contorno. Vem aqui, costura. Lembrando que tem que encaixar os piques, né? Pique. Vem, faz o contorno todo. Depois que fez o contorno, vai ter que dar os piques, ó. Aonde eu tenho curva aqui, eu tenho que fazer uns piques, senão essa curva não fica boa. E no cantinho aqui, ó, que é a parte onde nós colocamos o fecho, tem que cortar, tirar o excesso, pra depois virar essa parte e essa ponta ficar boa, tá? Senão ela fica muito com muito tecido por dentro, uhum, e aí, até na hora da pessoa costurar o fecho, dá problema. Feito isso, é só desvirar o molde todo e fazer a barra, ok? Feita a barra, já tá terminado o seu vestido. O zíper tá atrás, é isso, né? O zíper, né? É atrás, atrás, isso, e o fecho também atrás, aqui. Tem um fechinho. O fecho é, porque é um botãozinho? É, aí a gente colocou o alfinetinho pra ajustar no manequim, mas aí o fecho um pode botão. Ser isso, um botão, um colchete, ou um colchete, ou um colchete, igual aquele de sutiã, né? Parecido com aquele de sutiã. Uhum. Que lindo, lindo, hein? Né? Sofia Loura arrasou. Você agora vai fazer pra você? Eu acho que eu vou pensar. A nossa Sofia brasileira. Eu não sou muito de roupa muito justa, mas eu achei tão bonito. É. Quem não gosta de alcinha, ele tem uma versão de uma manguinha também. Tá então na você Burda pode, de março. Isso, que é um editorial especial para as divas italianas. Uau! A versão com a manguinha não é franzido, né? Quem é, ele gosta é mais também, ah, franzido. Entendi. Ele tem umas variações, mas é tão bonito quanto. Gente, deixa eu dar um beijo nas meninas, que eu vou lá pro Peter Paiva, que está me aguardando. Né, Peter? Natália, muito obrigada. Obrigada, Natália sempre. Santana. Gente, dúvidas, escrevam pra Burda, uhum, nesse vestido ou em outras peças, que as meninas vão sempre tirando as dúvidas de vocês. Eu subi no tablado só pra ficar do seu tamanho, ó, espia. Tchau, Renata filha. Ruiz, muito obrigada. Obrigada. Gente, acabamos de conferir mais um momento, não é não? Uhum. Burda, uhum, na TV.